Universidade, lugar reconhecido pela produção do conhecimento científico necessário ao desenvolvimento de um país. Com essa responsabilidade, a Universidade do Estado do Pará se faz presente no cotidiano dos paraenses, transformando realidades. Aos 17 anos, a UEPA atua em todo o estado com ações planejadas a partir dos aspectos sociais, econômicos e culturais do Pará. A UEPA é estratégica para o desenvolvimento do Pará. Caminha por onde o povo do Pará caminha, do Marajó até o Araguaia. Estamos presentes em 50 municípios. Ensino, pesquisa e extensão que está no dia a dia do povo paraense. Venha fazer parte da história da UEPA, a universidade que é do estado do Pará. Investir nas potencialidades regionais, formar competências e vencer desafios. É a UEPA trilhando caminhos junto à sociedade. UEPA, ações que repercutem no dia a dia.